Escrito Vanglorioso, dá like antes do vídeo carregar. Seja vanglorioso você também, desça aqui embaixo e deixe já o seu joinha. Se for novo no canal, inscreva-se e ative as notificações no sininho aqui embaixo para não perder nenhuma novidade. Hey, seja bem-vindo ao Vanglório, meu nome é Jeff Oliver e hoje, pessoal, trago para vocês mais uma batalha de inscrito aqui para o canal. Esse é o 10º episódio da batalha de inscrito aqui no canal e dessa vez trago um convidado ilustre, o nosso querido Fierro. Se apresenta aí, Fierro. Fala, molecada, tudo bom? Jeff, tudo bom com todo mundo aí de casa, no tablet, no celular, seja no computador. Bom, galera, meu nome é Fierro, como o Jeff já falou, eu tenho um canal no YouTube. Era antigamente focado mais pra Clash of Clans, mas, velho, me apaixonei. Ô, Jeff, sabe quando aquele seu primeiro 15/1 que você faz, moleque? Deu uma viciada insana, mano. Aí eu apaixonei pelo jogo e tô começando a produzir conteúdo naquele canal também sobre o Vanglory. Então, se vocês puderem dar lá uma representada, molecada, só dá uma passadinha lá. Pierro Clash, mano. Isso aí. Eu estou deixando, nesse momento, o canal do Pierre aqui em cima, no card, está aparecendo aqui no canal, no vídeo, nesse momento. No link aqui embaixo, também na descrição, e aqui na tela nesse momento também, se você estiver no computador, pode clicar em qualquer lugar que você já vai pro canal dele direto. E não se preocupe que não irá fechar esse vídeo, beleza? E já estamos aqui no modo draft, vamos ver quais serão as composições das equipes. O que você gostaria de ver para esse jogo, Pierro? Olha, eu queria ver quem é macho mesmo, quem já tá manjando do Baron, pra ver quem já tá dominando aquele boneco, cara, que se você souber jogar com ele, você destrói qualquer jogo. E aí, pelo jeito, eles já estão querendo banir, né? Tanto a Kostka, que eles já acabaram banindo, e também, pelo jeito, eles estão votando pelo Ren aí, não sei como é que eles vão fazer, mas tem que depende, né? Pelo jeito, eles já conseguiram decidir quem vai ser o lane, quem vai ser o jungle de cada equipe, isso já é uma boa parcela feito nos picks e bans, né? É, exatamente. Como você falou aí do Baron, ele é um herói que realmente tem um dano terrível. É muito alto o dano dele e o alcance dele CP, meu amigo, que é aquilo ali, hein? É, cara. Bom, eles deram ali um ban na Kostka e parece que a equipe vermelha perdeu o momento ali do ban. Será que caiu o primeiro ali? Eu acho que sim, hein? Ele tá demorando pra escolher, mas não, ele acabou escolhendo ali um Ardan e na equipe azul temos um Vox. Será que vai ser um confronto de Vox contra Samuel? Quem você acha que leva melhor, Vox ou Samuel? Cara, eu acho que depende muito da onda dos suportes, cara. Porque a vantagem do Samuel é que ele consegue facilmente com aquela segunda habilidade dele, se eu não me engano. Ele consegue spawnar muito forte aquela primeira habilidade. O cooldown é muito reduzido, então ele tem uma movimentação absurda. Que acaba counterando aquele dash do Vox. Então se o Vox tem que guardar para o momento certo aquela habilidade, acaba não sendo pego por aqueles disparos, aqueles dois disparos do Samuel, né? Exatamente, e olha só, parece que vamos ter ali o Lance como suporte e uma Alpha. Não é todo dia que eu vejo uma Alpha aqui na Batalha de Inscritos, e dessa vez enfrentando o Ozo, nosso querido Ozo, que raramente teve aqui um Ozo na Batalha de Inscritos. Na verdade, eu acho que essa é a primeira Batalha de Inscritos com o Ozo. Esses são os heróis e inscritos que irão participar dessa partida. Começou, hein, Jeff? Começou, hein, moleque? É, mas tá faltando um, rapaz. Aí começar na desvantagem atrapalha, né? A Zé do caos. Atrapalha muito. Bom, as equipes já estão saindo da base. A equipe azul ali está faltando um. Tá faltando o Vox. Vamos ver aí se ele entra antes dos 5 minutos de jogo. Se ele entrar aí rápido, nós não iremos cancelar a partida. Porém, se demorar, iremos cancelar para ter, claro, uma partida aqui justa e disputada. É, exatamente. Você pode ver que, infelizmente, eles estão sem lane no momento. Então, essa parte, o ring vai ficar free farm, que facilita muito a vida dele. Enquanto isso, a Alpha tá tomando sufoco ali para destruir alguns campos. E o Lance também vai ter tentado uma tancada legal agora. Aproveitar que a equipe vermelha tá bem na frente já na jungle, né? É, e também aquela questão. Eles têm um ring é muito forte no início. Se eles aproveitarem aí antes do Vox voltar, mas espera aí que ele já voltou apenas com um minuto de atraso, então acho que não prejudicou muito aí a equipe azul. O jogo vai ficar bacana agora, hein? É, exatamente. Agora o Vox vai ter que dar uma corridinha atrás desse farm que ele tá atrás. E agora que o pessoal já vai começar a comprar naquela lojinha de itens ali do meio, vamos ver como é que vai rolar as coisas, né?
É, essa compra na loja aí, geralmente a primeira é bem disputada, mas as equipes começaram farmando de forma segura e não acabou acontecendo aí esse tão esperado encontro aí da primeira compra da loja. O Ringo não conseguiu aí bons farms para conseguir uma vantagem contra o Vox. Eu acredito que o Vox vai conseguir recuperar de forma não tão difícil assim, de forma fácil. O Ringo tem apenas 6 de farms, o Vox já tá com 2 ali e daqui a pouco ele vai conseguir aí superar a quantia de farm do Ringo. Bom, falando das composições aqui, Pierre, qual você acha que é a composição mais forte aqui no início do jogo e no final? O que você acha que as equipes devem fazer aí em relação a build, defesa? É, cara, eu acho que a Alpha vai ter que dar uma counterada bem legal nesse Ringo, cara, porque esse Ringo no late game fica com uma velocidade de ataque absurda e ela é a única que consegue pular e regaçar esse Ringo em 3, né, meu? Então, acho que ela vai ter que dar uma corrida atrás disso, vai ter que acertar sempre aquele skill shot dela pra poder se aproximar e mais pra frente até fazer aquele Atlas pra tentar diminuir a velocidade de ataque do Ringo, também com o Ozo e assim, por esse lado, né? E também pelo lado do time azul, acho que se eles começarem, deixa eu ver, o vermelho, se eles começarem a buildar algum tipo de defesa contra esse Vox, agora vai ajudar muito no late game, né? É, vai sim, porque como a gente sabe, o Vox, lá no final do jogo, ele se torna o deus da lane aí. Eles têm, a equipe azul tem que pressionar o Ringo pra ele não conseguir vantagem. E o Ozo partiu pra cima do Vox, causou muito dano, levou mais da metade da vida. O Vox ali teve medo, hein? É, acabou dando um passinho a mais que devia. É isso, rapaz. O Vox quase foi eliminado no início. Ele tem que tomar cuidado. Ele não pode morrer para ele conseguir aí bons farms, bom ouro e completar a build de forma mais rápida possível. Bom, o Ringo tá ali mantendo pressão. Alô, Jeff? Vamos dar uma olhadinha agora aqui como é que tá na jungle. O Jeff parou para tomar água aqui por 2 minutos, mas já voltou. Não, e é porque a treta eu tô tendo tá que rolando, meu amigo. Aqui porque acabou dando uma caidinha na minha internet, mas vai tocando aí que já chega. Ah, não tem problema, tá rolando aqui uma treta na jungle, o Pierre tá perdendo isso aqui, meu amigo. Tá rolando um 3 versus 3, o Ringo acabou sendo eliminado pelo Lance e agora são 3 contra 2. A equipe azul tá botando muita pressão, o Vox tá pokeando de longe, enquanto a Alpha tá causando muito, muito dano ali no Ozo e também no Ardan. A equipe a vermelha teve que recuar e a coisa ficou feia pro lado deles. Essa Alpha aí causou muito dano, o Vox de longe ficou pokeando e o kill, o único kill da partida até o momento, ficou pro suporte aí da equipe azul, perdão, que acabou eliminando ali o Ringo. Logo no início, a Alpha continua botando pressão no Ozo, mas ele acabou recuando e a Alpha também tá recuando. O Ringo tá descendo pra jungle, tá correndo atrás da Alpha e parece que ele vai conseguir eliminar a Alpha, hein? A Alpha tá sozinha contra os 3 adversários. O Ozo deu uma ótima mecânica e acabou ali eliminando agora que a Alpha. Eu entrei bem na hora do abate. O Ringo conseguiu dar aquela lentidão na hora H depois que o Ozo deu aquele pulo nela. E aí matou o restinho que tinha que matar, né? Porque ela tava com... Como eu digo, né? Tava com o pelo do tatu de vida, né, moleque? Mas... ah, moleque, isso mesmo. Ele chegou na hora exata ali, como você falou, ele conseguiu aplicar um bom slow ali com sua primeira skill e ajudou o Ozo ali a finalizar essa Alpha que botou muita pressão nesse início. É, exatamente. Aí você pode ver que o Ringo já tá também... Acabou tomando uma mina de besteira aí, mas ele também já tá guardando bem legal aquele matinho, que é fundamental, porque se a Alpha conseguir chegar junto com o Lance, com o Stun, com a redução de velocidade e chegar com aquele combo, aquele burst muito forte, cara, ele precisa ter essa visão. Se ele não tiver o apoio do seu suporte, do seu jungle, ele precisa. E olha o pau torando ali no lane, moleque. Que é isso, meu amigo. É tiro pra todo lado. Esse Ringo aí tá invocado. Deve ter tomado uma cachaça do capiroto e tá doido pra matar, hein? Bebeu saque o dia todo. O dia todo, meu amigo. E pelo que eu tô vendo aqui, Pierro, a equipe azul está fazendo build apenas CP, não tem ninguém WP na equipe deles. Espera aí que tá rolando uma treta aqui, o suporte da equipe azul tá tomando muito dano, o Ozo tá indo com tudo pra cima, mas acabou sendo jogado pra trás ali pelo Lance. É, eu acho que a sorte desse Ozo aí, acho que foi a sorte, puta, acho que ele vai encontrar com a Alpha agora, hein? Eles vão encontrar com a Alpha agora e é muito perigoso, tanto pra Alpha quanto pra eles, mas eu acho que a Alpha, se ela ficar aí, ela vai morrer, cara. E tá complicado, mas ela tem ali ainda o bônus heróico dela. Se o Vox e o suporte chegar pra ajudar ali, dá pra salvar ainda. O suporte chegou, jogou e todo mundo pra trás. Não era certa, cara. Que isso, é um herói, é um Superman. É um pássaro, é um avião. É o Lance, moleque.
E aí você pode ver que em vantagem de farm, cara, você pode ver que o Vox, mesmo chegando aqui um minutinho atrasado, tá na vantagem de quase 20 de farm. Ele vai bater aqui em 14 de farm na frente. É uma vantagem bem grande agora no começo do jogo, hein? Exatamente. Apesar de ter chegado atrasado aí no jogo, o Vox, que é o Forzark, tá jogando muito, tá farmando bacana. E se ele continuar assim, ele vai conseguir ficar muito forte lá no final. E falando aqui sobre as builds nesse momento, pelo que eu tô vendo, a equipe azul está fazendo puro CP, não tem WP. Você acha que o que eles estão fazendo é uma boa ideia, investir apenas em CP? Ou você acha que eles deveriam fazer aí um WP, seja no Vox ou na Alpha? Qual a sua opinião sobre as builds? Eu acho que devia focar em WP, focar no Vox, cara, porque late game com a velocidade de ataque dele é muito grande, apesar também que ele fica muito forte com o cristal. Mas eu acho que sempre tem que ter aquela balanceada, porque como diz até naquelas capas, na hora que você tá esperando o jogo carregar, cara, não investe tudo num tipo de ataque só, seja WP ou seja CP. O pau tá atorando lá no meio, acho que o Vox foi gankado. Cara, vai morrer, morreu, Jeff. Olha só, rapaz, estamos falando isso, agora dele. Que isso, rapaz, não dá pra parar de narrar aqui, que o jogo tá muito frenético. Exatamente, acho que a galera tá querendo mostrar serviço aqui, hein. Que isso, rapaz, esses inscritos estão jogando muito ali. O Vox acabou sendo eliminado ali com um ótimo gank da equipe vermelha, que acabou ali conseguindo finalizar o Vox com sucesso. E é a verdadeira missão deles, eles têm que botar pressão no Vox, porque se deixar assim, o Vox vai ficar gigante no jogo e não pode deixar um Vox crescer, senão ele domina a partida. É, exatamente. E aquela coisa, né, o time vermelho, ele tá balanceando bem, o Ringo tá fazendo WP, o Ozo fazendo CP, o próprio Warden já tá fazendo bem tanque, já começou com Fontaine já, pra já tentar segurar esse burst da Alpha e do Vox, apesar que o Vox vai demorar um pouquinho mais, aproveitando que ele é CP, ele vai começar a demorar um pouquinho mais pra burstar do que se ele fosse WP, né? Mas eu acho que agora depende mais desse lance aí, tentar dar uma segurada nessa galera, porque se chegarem nesse Vox aí muito fácil, cara, acho que a Zé é do caldo. É, exatamente, o Vox ali tomou um ultimate no pé da espinha, quase torou, o bicho virou churrasquinho, mas conseguiu ali resistir, ficou vivo, mas o Ringo também tá sofrendo muito dano, hein? Tá um toma lá, toma cá, rapaz, tá complicado. É isso, e eu tô sentindo falta do Invade nesse jogo, cara, eu tô sentindo falta da Alpha abusar dessa passiva dela, desse bônus heróico dela, dessa segunda vida, entre aspas. Ela tem que abusar um pouquinho mais, aproveitando que o Vox tá conseguindo botar uma pressãozinha até que legal naquele Ringo. Eu acho que seria bacana eles começarem a adentrar um pouquinho nessa parte do campo do time vermelho pra tentar já botar uma pressão não só na lane, mas também na jungle inimiga. Exatamente, eles estão focando muito ali na jungle, mas quem subir primeiro ali pra lane vai conseguir um kill pra sua equipe. Olha a vida do Ringo jogando contra o Vox. O Ringo tá sofrendo muita pressão, a Alpha não tá subindo lá, foi apenas o lance, não deu muito certo. Exatamente, esse reflexo na hora do Ringo, senão ele ia tomar aquele stun do lance que, meu, soltou na hora exata, mas ele não contava que o Ringo tava com aquele reflexo e soltou na hora perfeita, né? É, e foi um toma lá da cá, porque o Ozo também pulou ali no pescoço do Vox e quase quebra, hein? Ó, o lance tá indo pra cima. É, o Ozo agora acabou de dar uma investida que não deu muito certo. Eu acho que seria um pouco prudente do time azul voltar pra parte da jungle, parar de forçar, porque o Ringo vai estar voltando full life agora, e aproveitar pra dar aquela farmadinha nos campos, principalmente naqueles que tem uma passivazinha de recuperar HP, apesar que a Alpha tá full HP, então só tem que tomar cuidado desse lance, que não sei o que tá fazendo aí até agora, hein? É, meu amigo, eu acho que ele tá querendo farmar ali também, hein? Eu acho que ele quer ficar na lane, eu acho que ele quer pegar alguns farms aí e eliminar o Ringo ele mesmo, hein? Ele tá achando que o cara é lane. É, pode ser, mas também ele pode também estar pensando em deixar um pouquinho dessa XP da jungle pra Alpha, porque ela precisa crescer também o mais rápido possível. Ela já tá um pouquinho atrás, ela tá com uma morte, uma assistência só, enquanto o Ozo na própria jungle já tem um abate, então tem que tomar muito cuidado. Olha, o Ringo pisou na mina, foi stunado, agora ele já começou, foi stunado de novo, foi preso, faltou acompanhamento, faltou o Vox dar uma investida agora, hein? Que é isso, esse Lance tá jogando muito, tá botando muita pressão nesse Ringo aí. Eu tenho certeza, se o Lance não tivesse aí, o Vox já teria sido eliminado mais uma vez. O Lance tá fazendo um ótimo papel de suporte e ele está focando muito em ajudar o Lane. Ele sabe que o Vox é a arma secreta da equipe azul, eles querem investir nele pra conseguir lá no final com que o Vox carregue esse jogo literalmente. É, exatamente. E esse dano de rebote que o Vox acaba dando no Ringo, o Ringo não tá sabendo counterar. Ringo, dá uma sumidinha ali onde tá o Vox agora e o pau tá atorando, hein? Olha o Arda. E o pau tá atorando, a Alpha tá indo pra cima, hein? É, ó, a Alpha acabou errando a investida dela. Ainda bem que ela errou, porque ela ia parar debaixo da torre, meu amigo. E aí o Ringo ia dar uma lentidão nela, que ela ia ficar procurando até agora, viu? Ela ia chamar o Samu, hein?
Ia chamar o Samu. E também tinha aquele risco ali do Ardan usar o ultimate e prender ela debaixo da torre. Aí a coisa ia ficar feia, meu amigo. É, apesar que ela tem aquele item que é a evolução do reflexo, né? Que ela poderia sair. Mas ou ela sairia da ult do Ardan ou sairia da lentidão, né? Aí, de qualquer jeito, ela seria prejudicada. Exatamente, ali ela ia chorar e a mãe não ia ver, hein? É, moleque. É, o Vox tá recuando aqui pra base, ele vai completar ali sua build. Porém, a equipe azul tá pressionando ali. A Alpha tomou um pau, tá voltando pra jungle, mas não, tá ali. Ela quer ir pra cima, ela quer o Ringo, tá causando muito dano no Ringo. Nossa, o Lance conseguiu um stun. Que isso? Nossa, esse Lance conseguiu jogar pra trás na hora certa, mas o Fontaine do Adam salvou e muito. Mas agora, infelizmente, a passiva da Alpha foi quebrada, ela acabou de ultar, mas ela vai cair e caiu no range da torre, cara. É, cara, aí agora ficou complicado pra ela. Mas ela sobreviveu ainda. Meu Deus do céu, que isso? Ela não morre? Nossa senhora. E agora a vantagem é que o Vox tá full HP, enquanto o Ringo e o próprio Ardan tá com pouquíssimo HP e eles vão ter que voltar à base. É a hora ideal deles forçarem um pouquinho essa torre e já partir pra aquela gold mine. Que é isso, hein? Que jogo! Bom, da equipe vermelha aí, na minha opinião, que vai dar mais trabalho lá na frente vai ser esse Oso. Esse Oso tá recuperando a vida muito rápido, principalmente por ser um Oso aí CP. Então, a equipe azul tem que tomar muitíssimo cuidado aí com esse Oso, principalmente. E já a equipe vermelha tem que tomar cuidado com esse Vox, claro. É um Vox, não pode respeitar, tem que botar pressão e não pode deixar ele crescer no jogo. É, principalmente porque ele tá abrindo mais de 30 de farm na frente do Ringo. Obviamente, um Vox é um Vox, na hora de farmar ele consegue por causa do rebote, que tem a skill dele, os ataques básicos, ele consegue abrir uma vantagem, mas, cara, tô sentindo falta desse Oso dando uma investida, aproveitar que ele tá com o abate, ele tá na frente da Alpha, tá faltando muito mais esse Oso no jogo, hein? Realmente, tá faltando um pouco aí dos jungles das duas equipes, não estão botando tanta pressão assim como deveriam, que é o papel deles, mas peraí que o Oso tá sofrendo ali uma pressão enorme. Toda a equipe azul tá pressionando ele, tá causando dano ali nos dois. O suporte também tá sofrendo... Que maravilhoso! Meu Deus, estão eliminando tudo debaixo da torre. É isso mesmo, com 13 minutos de jogo, a equipe azul fez uma lindíssima jogada e vai conseguir um ace. Mas não, o Ardan acabou. Maravilhoso, maravilhosa a jogada do Vox. Ele mesmo conseguindo abate só e toda... E ó, conseguiu a Alpha. E a Alpha conseguiu um ace, meu amigo. O que eu achei mais incrível nessa hora, se você conseguir botar o replay na tela pra molecada... Que, brother, na hora que a Alpha partiu pra cima junto com o Lance, o Vox ficou usando o rebote e começou a focar no Ardan pra não adentrar muito no time inimigo, pra não chegar no range do Vox, nem do Ringo. Ele tava batendo de rebote pra poder atingir os dois oponentes que não tava no range dele. E o Oso ali tentou dar um ultimate no Vox, mas não deu muito certo, porém ele conseguiu causar muito dano e parece que o Vox vai ser eliminado, mas não, o Vox conseguiu silenciá-lo e o Lance tava ali como seu guarda-costas e protegeu o Vox. Foi uma ótima jogada aí da equipe azul, eles conseguiram esse, conseguiram uma torre, só faltou mesmo levar essa gold aí para dar mais uma vantagem aí no ouro entre as equipes. É, exatamente, eles aproveitaram muito bem que na hora do ace os minions foram bufados, então eles estão esperando, agora o time vermelho tá esperando essa nova onda de minions para tentar levar essa torre, para tentar tirar o atraso, mas o Lance tá tentando segurar os três e tá conseguindo, cara, conseguiu segurar os três até o Vox voltar, então cara, vai ter um pouquinho mais dessa torre aí, hein. É, e é um Vox que tá farmando muito bem, apesar de ter chegado tarde na partida, agora ele está indo pra cima do Ringo e do suporte ali, tá tentando causar dano, tá atirando pra tudo quanto é lado pra causar dano, o Lance tá tentando ajudar ele, mas já vem o ultimate ali do Ringo em cima do Vox, agora complicou a situação do Vox, hein, será que ele vai morrer? Eu acho que não, hein. Ih, tá quase morrendo. Eu acho que ele não vai morrer. Pelo amor de Deus, nossa, não morreu, ficou com pelo de vida. Mas eu acho que ele não morreu só porque era WP mesmo, porque se fosse CP... E a Alpha conseguiu um abate em cima do Ringo, maravilhoso. Debaixo da torre. Cara, a gente tava cobrando a presença dos jungles, pelo menos a Alpha tá representando, hein. E lá se vai mais uma torre, a Alpha tá botando pressão ali em cima da equipe vermelha ainda. E o Kraken já está no jogo aí. Vamos ver agora o que será dessa partida. Qual será a próxima equipe a fazer um ace e conseguir aí essa Kraken? E pelos números, a equipe que pegar a Kraken primeira geralmente é a que vence o jogo. Então vamos ficar de olho aí para ver quem vai pegar essa Kraken primeiro. É, e vamos dar também aquela olhadinha nos itens. Eu tô faltando... Ó, já que o Lance ele tá pulando na linha de trás com o time vermelho, ele tá conseguindo botar muita pressão no Ringo. O Ringo não tá conseguindo dar aquele burst aqui em cima do Vox. Enquanto isso, eu tô vendo que o Ardan tá buildando até que bem. Só que eu acho que tá faltando também, porque a Alpha
E o próprio Vox estão buscando, estão burstando muito rápido, então ele tem que ativar na hora certa esse Fontaine, senão esse Vox vai acabar matando o Ringo e, cara, eles vão sair num prejuízo absurdo. Cadê esse Oso? Tem que representar, Oso. Vamos que vamos! Aparece, Oso! A equipe clama pela sua presença! E parece que vai rolar uma treta ali agora, hein? As equipes estão se estudando, ambas têm noção onde está o adversário, vamos ver o que eles vão fazer. A equipe azul está junta ali, porém a Alfa está indo sozinha para cima, hein? Que é isso, a Alfa não tem medo de nada, hein? Exatamente, ela vai conseguir, ela vai ter que lutar agora, porque senão vai morrer, ela acabou lutando. Já tá, olha o Ingo com a pouca de vida, acabou explodindo. Nossa, que dano foi esse, Jeff? Meu Deus, eu acho que vai ser um ace, hein? E conseguiu eliminar ali o Ringo. O Lance tá jogando um absurdo, meu amigo. Vai ser um ace, foi ace pra equipe azul aí. Que jogada, que TF. A equipe azul tá jogando um absurdo. É, maravilhoso. E agora eles vão focar nessa outra torre aqui, aproveitar que esses minions estão bufados. E eu tenho certeza que dali, provavelmente eles já vão pra aquela parte da jungle do time vermelho, vão tentar abusar um pouquinho mais aquela minion mine, vão dali já partir pro Kraken se tudo der certo, mas parece que eles estão esperando a equipe vermelha nascer. Eu não sei se elas vão ser machos, vão ter peito suficiente pra tentar combater eles na própria jungle, vamos ver, né? É, e pelo que eu observei aí, logo após o Ace, eles não quiseram ali tentar pegar a Kraken, foram direto na torre. Você acha que essa foi a melhor escolha mesmo, por questão do pouco tempo ali, os adversários podiam reviver rápido ou dava sim pra ir atrás da Kraken? Eu acho que dava pra correr atrás da Kraken sim, a lane tava bem avançada, a lane conseguiria tirar uma boa vida dessa torre que eles acabaram tirando o Nexus. Também foi um objetivo muito bem feito, mas aproveita aí, ó, que eles estão tentando... Acho que a Alpha tá tentando partir pra cima do Oso, tá indo pra cima do Ringo sozinha, mas o Vox não tá lá, cara. Acho que eles vão sair no prejuízo dessa vez, hein? Que é isso, ir pra cima de toda a equipe sozinha com o seu suporte é muita coragem, é muito arriscado, mas ela ainda não morreu e o Vox finalmente chegou lá e ele chegou destruindo, tá causando muito dano. Nossa senhora! A Alpha quase morreu, mas resetou a passiva na hora certa, cara, esse bônus herói que salvou e muito. Mas agora com esse ace, provavelmente agora se esse Ardan morreu. Eles agora capturaram uma Minion Mine, deram um ace, estão todos vivos. Cara, se bobear eles vão levar a próxima torre direto, cara. Que isso, tá jogando muito e eu estou impressionado com a coragem e a atitude dessa Alpha. Ela não espera, ela vai pra cima sim e conseguiram ali levar a torre e parece que vão levar logo em seguida aí o cristal e vencer a partida, meu amigo. É, acho que eles já levaram o jogo, põe na conta. Ó, vou falar pra você, teve uns palmitões que não deram conta, mas cara, parabéns pra todo mundo. Eu achei que faltou um pouquinho de presença, tanto do Oso e o Ringo, não conseguiu farmar, não conseguiu bater, ele deveria ter burstado logo no level 6 o próprio Vox, ou até antes ainda, ele chegar daquele burst, daquele crítico dele, tentar botar o Vox um pouquinho pra base, ter que voltar várias vezes pra forçar com que os jungles dele fossem pra lane, carregasse a lane, e o time vermelho com o Oso e com o Ardan dominasse a jungle do time azul. Não aconteceu, ele acabou tomando a pressão e os ganks do time vermelho não foram efetivos e também não tiveram uma Alpha que destruiu tudo, né, Jeff? Que é isso, foi um absurdo essa Alpha, esse Vox, toda a equipe azul jogou de forma magnífica, a equipe vermelha tentou resistir ali, mas não deu. Então é isso, pessoal, essa partida acabou com a vitória da equipe azul de 11-2, foi um lindíssimo jogo com belíssimas jogadas e, claro, com a presença ilustre do Pierro Clash, aqui o nosso convidado especial do vídeo de hoje. Tem alguma coisa pra falar? Cara, só queria agradecer o convite do fundo do meu coração, todo o apoio que o Jeff tá me dando, galera, no começo, porque agora eu tô começando a postar vídeo de Vanglory, todo o apoio, todo o suporte que ele tá me dando tem sido essencial e tem sido muito motivador pra criar esse conteúdo pra vocês. Agradeço do fundo do coração, Jeff, agradeço a porta que você tá me abrindo aqui, e galera, se inscreve lá no canal também, vai dar uma passadinha lá, que tomara que vocês gostem do conteúdo, e é isso, vamos que vamos, que vocês vão ver mais Brunão aqui, o Pierro, o Clash e o Jeff junto aqui nesse Vanglory, tocando terror, né? Vai sim, toda semana aqui eu vou tentar convidar nosso querido aí Pierro para participar aqui de uma batalha de inscritos. Então eu quero que vocês comentem aqui embaixo o que vocês acharam da participação dele. E eu que tenho a agradecer, Pierro, por sua entrada aqui na nossa comunidade. Seja muito bem-vindo aqui. Obrigado. E eu falo em nome de todo mundo, você é muito bem-vindo à comunidade. E seus vídeos são incríveis e eu estou ansioso aí para ver os seus futuros trabalhos relacionados, claro, ao Vanglory aqui no YouTube.
Bom, então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, por favor, não se esqueça de clicar aqui embaixo no joinha, gostei. Se for novo no canal, clique aqui em inscrever-se e, por favor, ative as notificações para não perder nenhuma novidade. Ah, e não se esqueçam de acessar o canal do Pierro, que está aqui em cima no card, e no link aqui na descrição, ou em qualquer lugar aqui na tela. É só clicar que você já vai direto pro canal dele, beleza? Isso aí. Então é isso, até a próxima. Alô. Tchau.